devagar, devagar agora. Vai, continua, continua, continua. Anda, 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 anda. Anda. Dê o para-choques. Anda, anda. Agora devagarinho com a traseira. Aí, já sentou. Aí, anda. Anda, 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 continua, continua. À direita agora. Tá bom? Vai, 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 mais um bocadinho. Vai, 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 vai. Vai, agora é a parte, cuidado, devagarinho agora, que é quando a traseira começa a bater. Devagarinho, devagarinho, mais devagarinho, tá, falta-te um palmo para bater. Vai, anda. Anda, já está a bater. Anda. Anda, continua, continua, não pares, não pares. Vai. Olha, estamos a partir esta merda toda. Vais ficar sem giro. Agora está muito bom. Olha, vai te fazer. Isto é que mais para a esquerda. Agora ainda tem que mudar as costas. Anda, tranquilo. Anda, anda. Está nada a te chegar, anda lá para a frente.